meus queridos, meus amigos aventureiros da Curva do Vento. Bom dia, bora bora para mais uma aventura. Meu muito bom dia. Olha, é o seguinte, a gente tá amanhecendo agora, tá? E a gente veio pegar aqui essa estrada para tentar encontrar um lugarzinho diferente pra gente observar a natureza e caiu nessa estrada aqui, viu? A gente viu que tinha uma lagoa aqui próximo. E aí eu não sei o que aconteceu, a gente entrou nessa estrada, ainda bem que é de cascalho, viu? Tem um cascalho por cima, não é totalmente de terra não. É o que alivia a gente, viu? Tem muita areia, mas é, tá uma estrada firme. A questão são os buracos, né? É complicado. E a gente tá aqui, viu? Ó. Ai, meu Deus. Mas é preocupante, viu? É preocupante. Olha aqui os buracos. Muita calma nessa hora. Galera, estamos aqui no meio de uma chuva. Olha quanta estrada com buracos. Essa é a pior parte da viagem. Já tomamos o nosso café. E a gente vai prosseguir com a nossa viagem, tá? E vocês estão gostando da seleção de vídeos que estamos postando no canal? Então vai, faz o seguinte, dá aquele apoio, dá aquela força para nós. Não custa nada dar um like, se inscrever, fazer o seu comentário do que você está achando. Não tem problema não. Então vai lá, deixe logo o seu like. Opa, se tá vindo o carro de lá, significa que o acesso não está tão difícil não. É assim, tudo que vai, volta. Então vamos ver. E a gente não viu a lagoa, não. A gente não viu. O GPS estava mostrando aqui uma lagoa enorme. Enorme. Tipo uma represa. O que é isso aqui? Olha só, um achadinho. Olha que legal. Parece uma fazenda. Não dá para ver direito, não, o que, que é. Olha, sei lá, uma entrada de uma fazenda. Não sei o que que é, não. Não sei o que que é. Pode ser que seja uma fazenda aí no meio dessa floresta. Bom, mas é... É assim, tá chovendo. Uma chuva fraquinha, mas tá chovendo. Eu tô... Não vou bobear aqui, não. Porque vai que esses cascalhos acabem. E aí a gente... Pega somente estrada de terra e na chuva, já viu, né? Aí vai ficar aparecendo lá a Transamazônica. Eu nunca fui pra Transamazônica, não. E aí, princesa? O que você acha de um dia a gente pegar a Transamazônica? Deus me livre, eu tenho medo. É complicado. É complicado. Eu não tenho coragem, não, viu? Por que que eu não tenho coragem? Porque o carro, ele não fornece estrutura para enfrentar terrenos lamacentos, né? Então eu não tenho coragem não. Ah, amor, bom mesmo seria uma 4x4. Então, se você espera que eu pegue a Transamazônica, eu acho que vocês estão muito enganados. Eu não vou pegar não. Posso chegar lá na parte dela, que tem uma parte da Transamazônica que é pavimentada. Isso mesmo. A Transamazônica tem uns trechos bem pavimentados. É. Mas outros, tem tanto atoleiro, a gente já passou lá indo pro Pará. É que é assim, gente. A gente gosta de aventura, mas tudo tem um limite, né? A gente gosta de conhecer lugares diferentes. Lugares assim como esse que nós estamos vendo aqui agora. Que... de encontro com a natureza, gostamos muito, mas a gente também tem que zelar pela nossa segurança, né? Já pensou o carro quebrar numa Transamazônica, não é? Já aconteceu com a gente lá no estado do Pará, não era na Transamazônica não, mas era no meio da Mata Amazônica, na parte que pega o estado do Pará, e não tem suporte nenhum, não tem sinal de internet, não tem sinal de telefone. Alguns veículos que às vezes passam não param porque eles também ficam com medo. Então é assim, né? Galera, nesse momento estamos indo sentido ao centro-oeste.
O Claudinei, não sei não, ele tá querendo ir para o Pantanal, Mato Grossense, e eu aqui querendo ir para Santa Catarina. E aí, para onde será que a gente vai? Dê logo o seu comentário aí, o que vocês acham? Qual que a gente vai primeiro, galera, o Sul ou o Pantanal? Aonde que vai dar isso daqui? Onde que vai dar? E parece que as estradas de terra nos perseguem, viu? Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Estamos chegando na civilização. Atravessando aqui uma região de mata fechada, né? É um casal ali de idoso. Direita ou à esquerda? Eis uma grande dúvida. Eu vou à esquerda porque a estrada tá mais larguinha, né? Um pesqueiro ali, à esquerda. Tá uma placa aberta, mas tá com um portão lá com a correntona. Gente, eu já estou aqui preocupada. Se o tempo não melhorar, nós não vamos conseguir mostrar mais nada. Parecia ser um ponto de ônibus ali. Ali que é uma casa totalmente abandonada. É um sítiozinho aqui à esquerda. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha, está totalmente abandonado. Olha, se essa chuva passar, eu acredito que até vai abrir um solzinho aí pra gente curtir esse dia, viu? Eu acredito. Dá medo, galera. Não dá medo? Imagina isso aqui de noite. Parece que o tempo tá querendo dar uma limpada, viu? Parece que tá querendo dar uma limpada. Será? Se limpar, vai dar sol. E
não tá frio não, hein, galera? Não tá frio, tá um clima agradável. Tá aquele frescorzinho da manhã, sabe? Tá aquele frescorzinho da manhã, gostoso mesmo. Minha flor, consegue abrir o GPS aí? Tem sinal? Ah, amorzinho, eu já vi. Aqui não tem sinal, não. Ah, que pena. Não dá nem pra gente saber onde que a gente tá, galera. Da última vez que vi, esta era a estrada da montanha. Lembrando que a gente estava indo sentido ao centro-oeste. Aí caímos nessas estradas aqui. E aí já viu, né? Um carro abandonado, até com lixo em cima, meu Deus do céu. Olha, estamos chegando aqui no vilarejo, ótimo, beleza, hein? Ótimo mesmo, olha só. A posição da câmera, quando ela fica assim nas costas do sol, ela fica até melhor, né? Tava meio embaçado as imagens. A imagem fica meio embaçada, esbranquiçada, né? Aí quando ela pega assim em sentido oposto do sol, olha aí uma estrada aí em cima. Olha aí, onde que a gente tá saindo aqui? Que estrada é essa? É uma rodovia, pelo que tudo indica. É uma rodovia! Uau! Será que é Fernão Dias que a gente tinha pegado ela? Olha, galera! Mostra aí, mostra aí. Vê se dá pra mostrar. Parece que encontramos a lagoa. Parece que tem uma lagoa aqui, galera. Eu acho que é aqui, ó. Olha um carro passando aqui do lado também. Olha aí. Uma lagoa mesmo. Aí, ó, já teve um asfalto aqui, ó. Comecei o asfalto e eu nem percebi. E eu nem percebi. Que da hora, hein? Uma torre grande aqui na frente. Sem celular. Já tem sinal aí já? Tem não? Ah, tem outra rodovia aqui, galera. Olha ali. Olha ali uma outra rodovia ali. Olha, deve ser a mesma, né? Que é isso ali? Que é aquilo lá, minha flor? Parece ser uma lagoa, né? Meu Deus do céu.
Vamos continuando. Eu acho que essa lagoa que a gente... Deve ser uma represa isso daí. Mostra ali, princesa, mostra ali. Vai longe, né? Vai longe. Como é que será? Que rodovia que é essa daí? Dá uma olhada aí, vê se... Ainda não, né? O sol aqui tá derretendo de novo, ó. Só foi ali, só. Um barzinho aqui do lado direito. Aqui já é um vilarejo já. Entrando aqui à esquerda. Tá cheio de casinha ali pra cima. E voltamos de novo na rua de terra. Olha aí, pessoal. Que lindo! Que imagem bonita, não é? Que imagem bonita. Eu acho que é outra parte da lagoa. Legal aqui, já. Legal. É uma pena que o tempo está fechado. Se não, dava pra gente, sei lá, inventar alguma coisa aqui nesse rio que passa aqui do lado. Não é? Eu acho que daria pra inventar qualquer coisa. Olha aqui, um ponto de ônibus, né? Parece ser um ponto de ônibus. Olha que legal, hein? Gostoso, né? Observar essas coisas, né? É isso daí. Bora continuar com a viagem.
agora sim. Agora chegamos no lugar sinalizado, pavimentação asfáltica. Que maravilha! Que maravilha! Saímos da rua de terra e nós vamos prosseguir com a nossa viagem agora mais em segurança. E não é aquela rodovia que a gente viu lá na ponte não, viu? Não é aquela rodovia não, é uma outra aqui. Ainda não sei qual que é. Ainda não sei o nome dessa bichinha. Tá? Vou ligar o ar-condicionado que tá embaçando.